Nossa senhora, mais 3 visualizações no último vídeo. Obrigado, turma! E pau na rabiola do Yotoba. Que era pra ter ganhado 3 dolinhas nessa brincadeira, mas tá com flag. E é por isso que o Sensei tá desanimando de trazer vídeo aqui no Mobilidade Game. Eu vou ter que começar a trazer algumas outras coisas aí. Agora deixa nos comentários que tipo de jogo vocês gostam, sem ser de jogos educacionais. Mas tem 3G, então vamos lá, né, turma? Até porque o jogo da vez aqui deu trampo. Ah, deu trampo. Mas vamos mandar um salvezão pra turma. Edu Tensei, Sasuke Gamer, Luciel It, Samir Silva, Humildade, Kazuma Lindo, Adrian Venom 321, Carlos Arte, Alexandre Pereira, Rafa GP, danadinha, minhas propagandas erradas aí, Nonato, Rei Ângelo, A, Toriel, FNAF 18, Zuridoc, Edits, um carinha que mora logo ali, Otaku e Leandro Siriaco. Salvezão pra vocês, comentaram quase 200 likes, mais 3 mil visualizações. Obrigado, turma, que apoia de qualquer forma. Esse game, galera, já tá disponível no site desde ontem, então convido vocês a ativar o sininho de notificação no site, porque deve ter umas dezenas de jogos que eu não faço vídeo, não fiz e nem devo fazer e trazer tanto aqui nesse canal quanto no Sensei DC Games. E eu já avisei isso antes, falei que uma hora eu ia postar mais jogo lá no site do que no Yotobas, porque o Yotobas nunca me paga, né? Raramente me paga. Quando paga, a mixaria, porque os vídeos tomam flag e libera depois de um tempo que eu peço. Se esse Alves nem monetizado é. Enfim, esse game aqui, ele já é antigo. Ele foi concluído em 2018, no mês 7, pra vocês terem uma noção. Mas me pediram um comentário lá no site. É, realmente, tô gostando de ver a galera. Tem gente que é ativa lá no site, né? A atividade no site, pra mim, em questão financeira, é melhor do que nos canais aqui. A não ser que você passe no canal DC Alves. O DC Alves eu ganho dinheiro mesmo lá. E tanto é que eu soltei um vídeo lá recentemente do xCloud com o Polkid X18S. Se quiser dar aquela força, né? Inscreva no canal DC Alves. Já incentiva demais. E deixa lá vindo o canal de games educacionais. É, boy. Então me pediram lá nos comentários a tradução desse game há alguns dias. E aí tava tudo indo bem, tava tudo muito fácil. Até que terminei a tradução de computador, né, depois de alguns problemas com bugs referente à restrição, né, de descompactação dos arquivos. O desenvolvedor não tá errado não, mas também, né, como é que a gente traz jogo português pra galega? Ainda mais que na Steam, por exemplo, aqui no Brasil não é liberado esse tipo de jogo, né? Pra vocês terem uma ideia, o Witch Hunter eu até tentei traduzir hoje, ele tá pior do que a versão anterior, né? Eu tô falando do Silver Mod, até mesmo sem o mod. Tá restrito. É, você descompacta o jogo, ele quebra na hora de utilizar o RenPy para poder tanto executar quanto para poder gerar tradução. Não tem o que fazer. Na última atualização tava ruim para Android, agora tá ruim para tudo. A gente sofre com esses problemas. Mas esse aqui, alguns a gente consegue dar a volta por cima, né? O Sensei ontem ficou na sexta, gastei umas 2 horas de manhã e umas 2 horas à noite. Deu um cochilo à tarde até pensando nesse jogo. É, porque depois que você até consegue gerar o APK, mas o APK ele só gera em inglês. Impressionante. Aí eu descobri lá que tem como modificar no código para poder gerar tanto para PC e uma para Android. Falei, beleza, eu coloquei, mas nada. Né? Ele mostra o menu da tradução, mas não traduz porque fui ver, ele não exporta os arquivos de tradução. Aí, mano, velho, exportei mais de 100 arquivos utilizando a APK Editor. Tipo, o jogo crashou, nem abre. Quer saber? Eu já consegui antes, eu traduzi de outra maneira. Uma outra maneira aqui que é mais chatinha e tal, né? Principalmente se tiver alguns empecilhos ali. Já que esse não tinha, ficou menos difícil. Falei, ah, foda-se, bora. Não é que deu certo, cara? Aí sim eu consegui fazer funcionar o PTBR e aí falei, ah, então vamos botar o espanhol, que deu um pouquinho mais de trabalho, mas enfim, né, vamos já deixar aqui, o jogo tá pronto. Aí tem mais outro empecilho, porque o jogo não tá totalmente traduzido, não deu pra traduzir. Os diálogos estão 100% traduzidos, mas, por exemplo, as imagens eu não traduzi, eu não tenho como, e
tem, até tem, cara, mas traduzir imagem por imagem tá de sacanagem, cara. Que, se alguém quiser pagar aí, tipo, ah, quero esse jogo 100% traduzido, sensei. Quero as imagens, quero o script, quero me pagar R$200 aí no mínimo, eu faço pra você. É, né, achou caro, né, pra você ver, o trampo é caro, mano. Trabalho não é de graça, não. E nem aqui é de graça, né, galera? Porque vocês entram lá, baixam no encurtador, puxa lá do site, então eu acabo ganhando um trocadinho, mas é muito pouco. Mas tá bom, tá bom. O que importa é a realização pessoal. Mas as missões estão bem fáceis de entender, né? É um inglês bem básico, bem simplista, tipo, vai até tal local, consiga tanto dinheiro até tal, tantos dias, é bem fácil, né? Nem, galera, pelo amor de Deus, o inglês básico, assim, eu não apoio essa de que, ah, tem que saber inglês. Não, não tem que saber inglês, mas o básico do básico tem, cara, não tem como fugir. Esse jogo é um dos melhores e também um dos poucos com personagens da DC Universe. Para Android ele tá pesando apenas 163 MB. Para PC 192. Dá para jogar com o Joyplay? Dá. Ele é um jogo muito focado em exploração e RPG. Tanto que os diálogos não são grandes. É um jogo completo, tem 3.223 diálogos. Mas é um jogo que leva aí uma cerca... entre, dependendo de como você joga, né? Dá pra você se divertir aí bem rápido em 3 horas, mas se você for completar ele todo, umas 6 horas pra mais, porque ele tem muito script de funções no jogo, né? Isso eu gosto muito, eu não gosto muito de história, né? História eu gosto mais de ver um seriado, um anime, né? Um filme, ou ler um livro. É, jogo com só história não me agrada tanto. Eu gosto mais de pra jogar, é jogar mesmo. E eu peço a você, se tiver algum bug, pode comentar aí no vídeo, pode comentar lá no site. Eu vou tentar ver o que eu posso fazer. Se for bug com relação à tradução, eu vou tentar resolver o problema. É que eu tenho mais ou menos 2 meses que eu tô traduzindo jogos, então eu ainda estou aprendendo. É, a cada semana que passa eu aprendo um pouco mais. Só que eu preciso da colaboração de vocês, né, para me apontar os erros, para me ver se é algo relacionado à minha falta de conhecimento ou algum erro que eu mesmo provoquei, ou se é algum problema no jogo. Porque, tipo, se a gente pensar bem em jogos aqui que estão em desenvolvimento, esse aqui está completo, mas jogos em desenvolvimento, eles normalmente já possuem bugs, né? Então tem muito bug que às vezes não é da tradução. Se você tiver em dúvida com relação se é ou não, é só você colocar na versão original, que é em inglês. Se tiver bug, então não é tradução, porque eu não mexo na parte diálogo original do idioma original do jogo. Aí eu já não posso fazer nada. Então é isso, turminha. Amanhã tem vídeo lá no Sensei DC. Né? Essa semana deve... Nossa, semana teve umas 3 a 5 atualizações de jogos de Naruto. No mínimo amanhã eu vou trazer uns 3 jogos que já estão lá no site, né? Talvez vocês não sabem, mas lá no Sensei DC Games. Um abraço por trás e até mais. Fui!